galera do Escuderia Garage, tudo bem com vocês? Hoje é um vídeo curto para mostrar o funcionamento desse garoto aqui, ó, o Sanduíche Plate. Isso daqui é peça fundamental no nosso projeto do Subaru. Ele vai servir para desviar o óleo para o radiador de 19 linhas que eu comprei, que vai garantir no uso soviético que o óleo não atinja altas temperaturas. A gente sabe que o ideal é o óleo trabalhar próximo de 100 graus, entre 90 e 100, 105 graus. Isso aqui vai garantir que quando a gente dá aqueles aceleros lá em Guadalajara, não dê problema, tá bom? Isso aqui eu comprei no AliExpress, me custou R$770 mais ou menos e levou um mês para chegar, eu não fui taxado. Existe esse equipamento aqui no Brasil, de grandes marcas como os Mishimoto, entre outras, tá bom? Vamos pro teste. Primeira parte do teste é bem simples, a gente vai aquecer a água aqui a uma temperatura, a gente sabe que a água começa a ferver próximo de 100 graus. Ó, nesse momento aqui, eu vi que a temperatura da água, ó, eu consigo colocar o dedo, então significa que uma temperatura interessante. Se a gente olhar ali a distância, tá vendo? Ela tá aberta, ou seja, tá deixando o óleo passar tanto por aqui quanto pelo caminho mais curto, que é pela abertura da válvula ali. Vocês podem ver agora, ó, a válvula está fechada. A gente deixou aqui numa temperatura aqui, ó. Consigo colocar, tá bem quente a água. E ó, válvula fechada. Vou misturar numa água fria. Agora a gente vai pegar. Ó, a válvula já abriu já, tá vendo? Pessoal, uma questão importante é, e se essa válvula travasse fechada, qual o impacto a gente teria aí no nosso motor? No sistema de óleo, quando a válvula fecha, ela obriga o fluxo a passar 100% no radiador. Quando a válvula está aberta, ela desvia a maior parte desse fluxo pelo caminho mais curto, sem passar pelo radiador, tá bom? É isso daí. Espero que tenham gostado do vídeo. Ó, válvula testada, pronto para ir pro projetão aí do Subaru. Deixe nos comentários aí o que vocês mais querem ver de teste, tá bom? Um grande abraço para vocês, família Escuderia.